Sumiu. Eu não digo que eu só faço isso de um feriado, de uma segunda, terça, sexta ou quarta, que é quando tá livre aqui sem ônibus ou caminhão para não dar uma barroada. Aqui você só um voo para o celular, vou desligar o celular e vou começar tudo de novo. Tá valendo, viu? Pera aí. Dá uma calibrada aqui. Tchan. Uma calibrada para ele parar de voar para o lugar errado. Agora sim. Pronto, parou ali. Só uma amostra grátis, né? Vou desligar o celular. Pronto, desliguei o celular. Agora é sem celular para não atrapalhar, né? Vou ficar só ligado ali, né? Agora é o chaveiro é o chaveiro espião lá que amarrei no drone que vai filmar. Não sei mais não. Yeah. Celular descarta. Acabou o celular aqui. Pronto, acabou. Top.
Agora eu vou mandar sempre para aquele lado, sempre para aquele lado, sempre para aquele lado. Contra o vento. Não, pô, esse aqui não é. Esse aqui aguenta, quem não aguenta aquele espetinho que quebra, é, explode. Que pode descer assim que desceu. Pode. O problema é carro, é carro. Meu inimigo é carro. Passa o carro, acabou. Ele passa por cima, já é. É aqui, mas... Fora carro, não tem problema não. Não é meu filho. Não, só aqui é uma coisa, driblar o vento é outra, meu amor. Ah, o vento tá levando? É lógico, mano. Rapaz, o vento tá forte. Entenda, meu, fraquinho é uma coisa. É pra lá, pra lá, pra lá. E temos que escolher a melhor agora. Passa aí, tem que botar isso aqui pra ficar com tudo. Se liga, meu querido. Não, meu, ali é que tem carro, ali eu tenho que driblar os carros.